Aproveita o carnaval para vir para o topo da montanha descansar e aprender agrofloresta. Sou Michel Botan e há 6 anos eu venho transformando a paisagem desse lugar. Áreas que eram capim, agora tem melaleuca ou tea tree como esse, ou áreas que eram pasto e agora tem cacau, tem cúrcuma, tem banana, atemoia, muitas frutas aqui. Então vem aprender comigo, durante esses 4 dias vai ser uma jornada muito bacana. E para aprender a plantar floresta precisamos conhecer florestas, por isso nós vamos fazer 2 expedições. Uma no ambiente de cerrado com o Sr. Orlando, um raizeiro, e outra em um ambiente de transição de cerrado para a Mata Atlântica com o Marivaldo, um identificador botânico profissional. No último dia vamos visitar uma área de 10 mil metros quadrados, onde eu plantei uma agrofloresta, está com 3 meses, e vamos poder tomar um banho de cachoeira lá também, maravilhoso.